Bate. Deixa eu ver. Boa! Agora é contigo, irmão. Mesmo jogo, Ido. Mesmo jogo. Bora, bora! Faz a abertura com a mão pra trás. Aí que você faz, isso. Boa! Baixinho, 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 isso. Dá tempo. Engole essa perna aí, pô. Mão na canela.
mão na canela e joga a perna no meio de suas pernas. Boa! Bora, é isso? Vai no triângulo, não. 1 minuto, Ivo! 1 minuto! Começou! Fecha a bola, Ivo! Isso aí pra você! Bora, Ivo! Bora! Bora, dá o que traz, mano! Fica de pé! Olha a perna dele no meio!